Uma boa noite a todos. A Câmara Municipal agradece a presença de todos em nome dos seus vereadores. Gostaria de agradecer a presença desse grupo que está aqui de munícipes. É importante, estou muito feliz de saber que, não só pela quantidade, mas pela qualidade, existem pessoas que se preocupam com o rumo da sua cidade. E hoje a Câmara Municipal passa por um processo muito importante e que é feliz para a comunidade. As audiências públicas do PPA, LDO e LOA deixam de acontecer dentro da Casa de Leis e vai até o bairro, vai até as pessoas. Hoje, Vicente Carvalho 2, acontece nossa primeira audiência pública. E o objetivo dos 9 vereadores é que a gente possa ir até o bairro, não que a população precise ir até a Câmara. Nosso objetivo é que a gente possa, de uma maneira, discutir o futuro da nossa cidade e usar esse instrumento legal, que é a audiência pública, da melhor forma possível. E nós entendemos que a melhor forma possível é ir até a população. E hoje estamos aqui, por isso que parabenizamos aqueles que estão conosco nessa primeira audiência. Gostaria de passar aos nobres vereadores, que também farão a saudação e agradecerão a presença dos senhores. Como presidente da COF, a gente declara então aberta a audiência, e agora eu convido o vereador Alecrim a fazer sua saudação. Boa noite a todos. É um prazer contar com vocês aqui nessa escola para ouvir um pouquinho mais dessa discussão que a Prefeitura, junto com a Câmara, está divulgando. E gostaria muito que vocês prestassem atenção e depois tem alguns questionários para que a gente possa estar respondendo. Boa noite. Convidamos agora a fazer uso da palavra o vereador Toninho Rodrigues. Quero saudar a todos aqui presentes, né? Quero saudar também o anfitrião do bairro aqui, o vereador Alecrim, vereador Pacífico, presidente da COF, vereador Alemão. Enfim, todos os vereadores da Câmara Municipal de Bertioga, obviamente todos não podem vir ao mesmo tempo. Eu até, presidente, vou ter que sair para... Eu faço parte da comissão do plano diretor lá na Associação dos Engenheiros, vou representar a casa lá. Mas eu gostaria, como o vereador Pacífico falou, as pessoas que estão aqui de qualidade, que prestassem bem atenção e pudessem opinar, porque é a diretriz que vai dar, né, o segmento do desenvolvimento da nossa cidade. E isso é muito importante, que a população possa participar, possa opinar, e a maneira mais tranquila para nós, vereadores, de vir aqui à população e trazer para que eles possam participar realmente da vida de Bertioga. Então, eu quero agradecer a presença de cada um de vocês, né? É importante sempre saudar a população do Vicente Carvalho 2, do Jardim Albatroz e todos aqueles que estão aqui presentes. E fica aqui um apelo do vereador Tony Rodrigues e todos os vereadores. População bertioguense, nós estamos trabalhando por vocês. Participem, que tudo isso que a gente está fazendo aqui é em prol do desenvolvimento da nossa cidade. E também fica um agradecimento aqui à diretoria dessa escola por nos fornecer esse espaço para que a gente possa mostrar à população realmente aquilo que é deles. Boa noite a todos. Participe. Muito obrigado pela presença. Agora convidamos a fazer a saudação o vereador Alfonso Darivailand, mais conhecido como vereador Alemão. Obrigado, presidente. Meu boa noite aos amigos que estão aqui presentes, né? Antes de iniciar minha fala, eu quero justificar a ausência dos outros vereadores que compõem a Casa Legislativa da nossa cidade, em função de outras audiências públicas que estão acontecendo no nosso município, não foi possível eles estarem aqui. Eu gostaria de fazer uma observação em relação aos novos momentos e um outro tempo, uma outra época em que a gente vive a política no nosso país. A gente vê em programas de televisão a péssima qualidade do político. A gente vê
falar que político foi pegado com dinheiro na cueca, né, foi pegado com mala de dinheiro, desvio, né, para questão de escola, saúde. Então isso é uma constante, né, nos noticiários aí que a gente vê diariamente na televisão. A Câmara Municipal de Bertioga, por sua vez, ela está criando uma coisa inédita, o que nunca aconteceu no nosso município até a presente data. É a gente levar a informação, a LDO, a LOA, a PPA, para a população, para que ela possa ter um entendimento de como é gasto o dinheiro no nosso município, o percentual que é gasto na saúde, na educação, nos serviços urbanos, né, e nas outras secretarias de importância. E agora, com a mais nova secretaria criada, que é a Secretaria de Segurança, e quando nós falamos em segurança, é uma coisa muito importante. Então, os valores que são destinados para suas pastas e, consequentemente, para suas fichas. Então, nós vamos ter uma apresentação na qual os senhores, que são moradores aqui do bairro, vão ter uma noção da disponibilidade de recursos por conta do município, daquilo que é pertinente na saúde, educação e habitação, o que rege o nosso município. Muito obrigado a todos vocês por terem vindo e muito obrigado por participarem desse momento que realmente nunca houve em toda a época do município legalmente instituído na nossa cidade, a Câmara Municipal se dispor a ir nas comunidades e explanar tudo que venha a ser pertinente a essas questões. Obrigado e uma boa noite a todos. Antes de dar continuidade, quero agradecer então a presença do vereador Toninho Rodrigues, que, como dito aqui, hoje acontecem vários momentos importantes na nossa cidade, inclusive a discussão do plano diretor. Existe um grupo gestor, na qual temos indicações também de membros da Câmara Municipal, onde o vereador e também engenheiro Toninho Rodrigues faz parte. Nesse momento acontece a reunião na Associação de Engenheiros. Nós vamos ficar aqui representando os demais colegas e ele segue agora para lá para que também possa nos representar. Bom trabalho lá, viu, vereador? Muito obrigado. O nosso horário é 1h30 de audiência pública no máximo, isso é previsto já em legislação. Portanto, nós vamos dar já início e acelerar os nossos trabalhos para que a gente possa mostrar qual será a dinâmica da noite de hoje. Para tanto, convido agora a fazer uso da palavra técnico legislativo e secretário da Câmara Municipal, o senhor Aldi. Boa noite a todos os presentes. Quero dizer que é uma satisfação estar aqui com todos, aqui nesse bairro, Jardim Vicente de Carvalho 2. Nós, em anos anteriores, nós fazíamos audiência pública na Câmara, mas esse ano a gente está inovando e estamos indo aos bairros, e hoje é a primeira audiência. Nós vamos falar sobre um tema importantíssimo, que é o orçamento municipal, o processo orçamentário municipal. Em linhas gerais, ele é composto de três leis, o PPA, a LDO e a LOA. Existe uma complexidade no entendimento desse assunto, que realmente não é um assunto dominado por todos, até mesmo em função de que o planejamento orçamentário, dessa forma, ele é muito recente. Então, nós vamos pedir para a equipe distribuir para todos uns formulários de perguntas, e se vocês tiverem perguntas a serem feitas, à medida que a gente for aqui conversando, é só preencher o formulário e devolver para a equipe, e no final a gente vai responder. Para compreender o processo do planejamento orçamentário, eu escolhi alguns vídeos que têm uma linguagem bem didática. Esses vídeos eles foram desenvolvidos pelo governo federal, mas eles se aplicam também ao município. Então, pode ser que durante o vídeo tenha uma ou duas frases que não são próprias do município, mas está dentro do contexto geral. Tá bom? Então, vou colocar os vídeos para a gente entender um pouquinho o processo, depois a gente fala com mais detalhe. Aldi, só para... O que é importante, gente, que foi bem dito pelo Aldi, que a gente... Qual foi a nossa preocupação? A população sabe o quê? Porque, às vezes, a gente tem dificuldade, a verdade é essa. É uma linguagem muito técnica, muito números.
E nós queremos traduzir esses números para que, de fato, a população possa participar. Ela tem que entender o que é. Porque senão a gente fica apresentando números, e o pessoal não sabe para que serve o PPA, a LDO e a LOA. Então, nossa primeira preocupação, que foi o áudio que buscou esse vídeo, preparou tudo, é que a gente tentasse traduzir e mostrar que não tem muito segredo. Só porque, senão, o que adianta a gente ficar batendo papo aqui se a pessoa não tiver noção do que está acontecendo? E, às vezes, nós temos essa dificuldade também, é natural, porque é uma linguagem mais técnica, e nem sempre a gente conhece muito bem a técnica de um determinado assunto. Porém, esses vídeos são muito interessantes e bacanas, que eles simplificam e mostram para que serve o PPA, a LDO e a LOA. É, vocês verão que o vídeo ele até coloca essa questão do orçamento como se fosse aplicado no nosso dia a dia. Então, podemos colocar já para depois a gente continuar conversando. A Marina é uma menina um tanto agitada. Gosta de fazer tudo ao mesmo tempo. Arrumar o quarto, estudar, conversar com os amigos, passear com o cachorro, jogar vôlei, tocar violão, comprar roupas. É, Marina, uma hora não vai dar certo. Agora, imagine um governo que precisa cuidar de uma cidade inteira, de um estado, de um país. Lembre que o governo cobra tributos para ter dinheiro para poder resolver os problemas da população. E todos nós sabemos que são problemas graves. Problemas na educação, na segurança, nos transportes, na saúde. São tantos problemas que não dá para resolver todos de uma vez. É preciso escolher quais serão enfrentados primeiro. Ou seja, é preciso definir prioridades. Por isso, antes de fazer o orçamento, o governo prepara uma lei, chamada Lei de Diretrizes Orçamentárias, a LDO. É a LDO que define o que é mais importante e como o governo deve montar e aplicar o orçamento a cada ano. Agora, tanto a LDO quanto o orçamento seguem um plano maior, que define os grandes investimentos que o governante irá realizar no seu mandato. Esse plano é o chamado Plano Plurianual, ou PPA. Ele define, por exemplo, as rodovias e as hidroelétricas a serem construídas, os aeroportos a serem reformados, os museus a serem restaurados. Mas não são somente obras. O PPA também define ações do governo como financiamentos aos agricultores, compra de equipamentos para hospitais e delegacias e muitas outras despesas. Portanto, temos três importantes leis orçamentárias: o PPA, a LDO e a Lei Orçamentária Anual, a LOA, que é o orçamento propriamente dito, cada qual com uma função. Para ficar mais fácil, vamos imaginar uma partida de futebol. As regras do jogo, o que pode ou não pode ser feito, são definidas na LDO, na Lei de Diretrizes Orçamentárias. Já o planejamento do campeonato é o PPA, o Plano Plurianual. Agora, a partida de futebol, o jogo mesmo, esse é o orçamento, que é a LOA, a Lei Orçamentária Anual. Resumindo, o sistema orçamentário brasileiro começa pelo Plano Plurianual, o PPA, que define estratégias, diretrizes e metas da administração pública para um período de 4 anos. Temos também duas leis anuais. A Lei de Diretrizes Orçamentárias, a LDO, que traz as regras para elaborar e executar o orçamento do ano seguinte, definindo também as prioridades e metas do governo, e a Lei Orçamentária Anual, a LOA, que estima as receitas e programa as despesas de cada ano, de acordo com as prioridades do PPA e as regras estabelecidas pela LDO. Nenhuma despesa pública pode ser executada sem estar prevista na Lei Orçamentária Anual. Por isso, ela é tão importante. Você já sabe que para realizar é preciso planejar. E que no caso do orçamento público, o governo trabalha com um planejamento de médio prazo, chamado Plano Plurianual, ou simplesmente PPA. É no PPA que são definidas as grandes prioridades nacionais e regionais para cada período de 4 anos. Mas antes de se fazer o orçamento de cada ano, o governo prepara e encaminha para ser discutida no Congresso uma outra lei, chamada Lei de Diretrizes Orçamentárias, conhecida como LDO. É essa lei que diz como deverá ser feito o orçamento anual e quais são os gastos mais importantes para aquele período. Para entendermos melhor como funciona e para que serve a LDO, vamos ver o exemplo da família do Léo.
Há tempos que o seu Almir, o pai do Léo, vem querendo levar toda a família para uma viagem por várias cidades do Brasil. Ele acha que a viagem será importante para os filhos saberem como o país é grande e como é diversa e rica a nossa cultura. Já tinha, inclusive, começado a separar uma parte do salário todo mês para poder realizar esse plano. O problema é que nem sempre as coisas saem como planejamos, não é mesmo? Uma noite caiu uma chuva daquelas, de deixar até o gato assustado. Caía tanta água e ventava tanto, que uma parte do telhado da casa foi embora. Se não bastasse todo o estrago que a chuva fez dentro de casa, o seu Almir logo percebeu que ia ter que providenciar o conserto do telhado o mais rápido possível. Não dava para esperar a próxima chuva, não é mesmo? Por isso, uma coisa ele sabia. A prioridade agora, na hora de fazer o orçamento de casa, é consertar o telhado. A viagem vai ter que esperar mais um pouco. Mas ele sabe também que tão logo o problema do telhado esteja resolvido, os planos da viagem voltam a ser prioridade. Com o orçamento público é mais ou menos assim. Nós já vimos que no PPA estão as grandes prioridades para um período de 4 anos. Mas esse planejamento precisa ser ajustado a cada ano de acordo com as necessidades e metas do governo para o ano seguinte. É a LDO, portanto, que diz quais são as despesas mais importantes que o governo deve fazer a cada ano. Por isso, podemos dizer que é a LDO que faz a ligação entre o plano estratégico de médio prazo estabelecido no PPA com o plano operacional de curto prazo representado pelo orçamento anual. Além de definir quais são as prioridades que deverão estar no orçamento anual, a LDO traz uma série de regras para elaborar, organizar e executar o orçamento. Ela ainda indica, por exemplo, de quanto será o reajuste do salário mínimo e quanto o governo precisa poupar todo ano para pagar sua dívida. A LDO também define regras como a que proíbe o envio de dinheiro do governo federal para ONGs comandadas por parentes de políticos. Você sabia disso? Outros assuntos que a LDO traz são as eventuais alterações na cobrança de tributos e as regras temporárias para o caso do orçamento não ser aprovado até o final do ano. A Lei de Diretrizes Orçamentárias define ainda a política de investimentos das agências oficiais de fomento, como o Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, o BNDES, o Banco do Nordeste, o BNB, e o Banco da Amazônia, o BASA. Essas instituições usam recursos públicos federais para financiar projetos que promovam o desenvolvimento do país. Se você abrir a LDO federal, vai ver que ainda há vários outros assuntos tratados nessa lei. Isso porque a Lei Geral de Finanças Públicas, prevista na Constituição de 1988, ainda não foi aprovada, e por isso a LDO trata de vários assuntos que deverão estar nessa lei. No próximo vídeo, vamos ver como é elaborada a LDO. Então, vocês perceberam que aqui fala muito sobre a LDO federal, mas tirando essa questão do BNDES, do fomento, tudo se transporta para o município. Na LDO municipal também tem que ser prevista a questão do reajuste do funcionalismo público, tem que ser prevista a questão das tarifas, dos tributos. Então, se repete na LDO municipal as regras que também são definidas na LDO federal, né, lei nacional. Hoje o seu Almir vai dormir mais tranquilo. Ele finalmente conseguiu, com a ajuda do Léo e do resto da família, fechar o orçamento da casa para o ano que vem. É assim que o seu Almir faz para ter certeza que as principais necessidades da família serão todas atendidas. Vai todo mundo se alimentar bem, ter saúde, estudar e a casa vai ficar em ordem. E ele está mais feliz ainda porque depois de prever todo o dinheiro que a família vai receber no próximo ano e programar todas as despesas da casa, ele percebeu que ainda vai poder levar todo mundo para viajar nas férias do jeito que ele queria. O que ele precisa agora é só seguir direitinho o que está naquela planilha ali em cima da mesa. Apesar de falar em milhões e bilhões de reais, o orçamento federal lembra o orçamento doméstico. Ele inclui toda a programação de gastos da administração pública, desde o pagamento de pessoal, de aposentadorias, saúde, educação, até os investimentos das empresas estatais, que são aquelas controladas pelo governo. E como você já sabe, o orçamento público é, na verdade, uma lei, discutida e aprovada todo ano, chamada Lei Orçamentária Anual, também conhecida como LOA.
Na LOA, os gastos do governo estão organizados por assuntos, ou como são chamados, por áreas de governo, como saúde, educação, transporte e segurança. E cada uma dessas áreas tem seus programas e ações orçamentárias. Por exemplo, na área de segurança, o orçamento federal pode trazer um programa de fortalecimento da segurança pública, que inclui diversas ações, como a construção de presídios e a capacitação de agentes penitenciários. Ou na área de educação, um programa de melhoria da qualidade de ensino, que inclui ações como a implantação de escolas em tempo integral e a instalação de laboratórios de ciências. Cada uma dessas ações tem no orçamento sua programação de gastos. Assim como o seu Almir precisa saber quanto vai receber de salário no ano que vem para planejar seus gastos, o governo também precisa estimar quanto vai arrecadar para custear as despesas do ano seguinte. Por isso, a LOA não compreende apenas as despesas, mas também as receitas esperadas para aquele ano. Essas receitas vêm principalmente da cobrança de tributos, como o imposto de renda e a contribuição previdenciária. Aqui há uma coisa importante que você precisa saber. Existem três tipos de tributos: as taxas, as contribuições e os impostos. No caso dos impostos, eles se dividem em dois tipos: os diretos e os indiretos. Os impostos diretos, como o nome diz, são aqueles pagos diretamente pelos contribuintes, como o imposto de renda, por exemplo. Já os indiretos estão incluídos no preço de todos os produtos que compramos. Entre os impostos indiretos, o mais importante é o imposto sobre circulação de mercadorias, conhecido como ICMS. Você já deve ter ouvido falar. Como é um imposto indireto, quem repassa o ICMS para o governo é quem vende o produto, como a loja, o supermercado, o posto de gasolina, etc. Além dos impostos, também pagamos contribuições, como a que vai para a Previdência Social, e taxas como a da iluminação pública. Então, agora você já sabe. O orçamento público é uma lei chamada Lei Orçamentária Anual, ou apenas LOA. Ela é discutida e aprovada todo ano e traz a programação dos gastos do governo em cada área e a previsão das receitas para custear esses gastos. Daí a importância do orçamento público. É no orçamento que devem estar as necessidades e os problemas da população e com que recursos eles deverão ser enfrentados. Então, aqui mais uma vez, vocês vejam só, ali foi falado sobre os impostos, sobre as taxas, sobre a contribuição. O município também tem esse mecanismo. Em Bertioga, especificamente, nós temos a contribuição de iluminação pública, a gente tem as taxas de obra, as taxas diversas da prefeitura, as taxas de fiscalização, são diversas taxas. Os impostos diretos do município, IPTU, ITBI, todos esses são impostos diretos do município. Tem mais um vídeo. Vamos conhecer dois casais de amigos, o Carlos e a Rosa e o Francisco e a Tereza. Eles são amigos de longa data e têm muita coisa em comum. Para começar, trabalham na mesma empresa e, como exercem mais ou menos as mesmas funções, recebem salários praticamente iguais. Além disso, eles moram na mesma rua e em casas do mesmo tamanho. Mas uma coisa é bem diferente entre os dois casais. O Francisco e a Tereza não têm filhos, são só os dois. Já o Carlos e a Rosa têm três filhos, um mais agitado que o outro. Recentemente, o Francisco e a Tereza quiseram aumentar o tamanho da casa em que moram e decidiram construir um segundo andar. Foi uma obra trabalhosa que levou bastante tempo, mas no final ficou muito bonito. O Carlos e a Rosa, quando viram o resultado, pensaram na hora que deviam fazer o mesmo. Afinal, já era tempo de arrumar mais espaço para as crianças. Mas quando fizeram as contas, que pena. O dinheiro que ganhavam não era suficiente. Mas como então Francisco e a Tereza conseguiram aumentar a casa se o salário deles é o mesmo do Carlos e da Rosa? Não é difícil responder, não é mesmo? O Carlos e a Rosa têm três filhos. As despesas deles são muito maiores do que as do Francisco e da Tereza. Eles têm gastos que os vizinhos não têm, como a escola, por exemplo. E outros gastos pesam mais no orçamento, como supermercado, a luz, o gás. Por isso, sobra pouco para outras despesas, como fazer melhorias na casa. O orçamento público é parecido. Apesar de arrecadar dinheiro com a cobrança de tributos, o governo não pode gastar esse dinheiro como quiser. Existem algumas despesas que são obrigatórias
que o governo não pode deixar de fazer. É o caso do pagamento da dívida pública, dos salários dos servidores, das aposentadorias, de benefícios como o auxílio maternidade e auxílio doença, das transferências que a Constituição define para estados e municípios, entre outras. Quando essas despesas obrigatórias aumentam muito, sobra pouco para fazer outros gastos que também são importantes para o desenvolvimento do país, como o financiamento de pesquisas científicas, a melhoria do ensino, a modernização de hospitais, a construção de estradas. Esses gastos, que são tão importantes, mas não são obrigatórios, têm um nome esquisito. São chamados pelos especialistas de despesas discricionárias. O que acontece com o nosso orçamento público é exatamente isso. Os gastos obrigatórios deixam pouca margem para as outras despesas, que são aquelas em que o governo pode decidir o que fazer. E aí fica como um cobertor curto. Se a gente esquenta a cabeça, esfria os pés. Se esquenta os pés, esfria a cabeça. Eu queria dar um pause para fazer um comentário, acabei desligando aqui. Porque quando a gente fala de despesa obrigatória, então no caso de Bertioga, do município, são as despesas com folha de pagamento, e no nosso caso, no caso municipal, mais uma vez, aquilo que é de vínculo obrigatório, saúde, educação. E agora onde que eu volto aqui, gente? É suficiente. Aldi, só mas como posso então fazer só Francisco um e a Tereza conseguiram aumentar a casa se o salário deles é o mesmo do... Estou apanhando aqui, não estou conseguindo. Tá, enquanto você vai mexendo, só um comentário. E o que é interessante, gente, que é para a gente... Por que esses vídeos? Para ver que forma simples, às vezes, é fácil. É isso que é legal. A gente, esse nosso momento, que é para a gente... Por que esses vídeos? Para ver que forma simples, às vezes, é fácil. É isso que é legal. A gente, esse nosso momento é de traduzir para a população o que significa essas siglas, essas letras. Porque, imaginem só, se a gente começasse a falar um monte de número aqui, não é verdade? A gente fica sem entender. E será que assim a pessoa tem condição de participar? Quando nós queremos que a pessoa participe de fato, primeiro, acho que nós temos que passar o que significa isso. E esse vídeo é simples, ele é muito interessante, porque mostra, chega um momento que nós temos que fazer escolhas também no município. Não dá para fazer tudo que a gente quer. Mas o que é mais interessante? De repente, o que é interessante para um bairro é para o outro? De repente, o que é para uma pessoa é para outra? É aí que mora o segredo. É aí que tem que haver discussão. Que nós temos que chegar no bom senso, escolher o que nós queremos para a cidade e quais as prioridades a serem tomadas. Vocês viram que compara. Tem muita gente que compara uma cidade com a outra. Ah, mas tal lugar lá tem tudo isso. Aquele lugar existe há quanto tempo? Há quanto tempo existe dinheiro para se fazer aquilo? Então, tudo isso a gente tem que avaliar. É muito interessante esse vídeo, que a gente passa a refletir um pouco mais da importância de se tomar decisões, decisões essas que a população tem que participar e a gente escolher. O que a gente prefere? O cobertor é curto. Tudo, o dinheiro tem fim. E o que é prioridade? Mas o que é legal é isso, é deixar a população escolher, conversar com a população. Quando, de repente, a gente escolhe uma coisa que você acha que é bom e não é, e, de repente, é outra. Mas é legal que esse vídeo aborda bastante isso. E um dos destaques que a gente estava comentando, eu, vereador Alemão, vereador Alecrim aqui, é isso. A gente está super feliz de tentar traduzir para a população o que significa. Porque, talvez, o que sempre aconteceu foi isso, você iniciar uma discussão sem explicar o que significa a discussão. É importante que a população entenda o que significa aquilo. O vídeo chega a ser simpático, engraçado, mas ele trata de uma forma bem simples a importância e o que representa essa letrinha. A LDO, que é a Lei de Diretrizes Orçamentárias, né? Primeiro o PPA, o Plano Plurianual. Para vocês só entenderem, depois o Aldi vai explicar, mas o Plano Plurianual, todo prefeito, todo gestor do Executivo tem que fazer. E ele, o que significa? É a intenção do que ele tem, o que ele tem de intenção para aquele município durante os 4 anos. Entendeu? E passa sempre a existir, né, Aldi? Num ano depois de ele tomar posse, né? Passa a valer no ano seguinte, o exercício seguinte. Então, o Aldi é muito fera nisso, daqui a pouco ele vai explicar, mas eu só quis comentar isso porque é importante que a gente, todo político, perceba isso. Vamos simplificar. Vamos explicar primeiro para depois existir uma discussão. O salário deles é o mesmo do Carlos e da Rosa. Não é difícil responder, não é mesmo? O Carlos e a Rosa têm 3 filhos. As despesas deles são muito maiores do que as do Francisco e da Tereza. Eles têm gastos que os vizinhos não têm, como a escola, por exemplo. E outros gastos pesam mais no orçamento, como supermercado, a luz, o gás.
por isso sobra pouco para outras despesas, como fazer melhorias na casa. O orçamento público é parecido. Apesar de arrecadar dinheiro com a cobrança de tributos, o governo não pode gastar esse dinheiro como quiser. Existem algumas despesas que são obrigatórias, que o governo não pode deixar de fazer. É o caso do pagamento da dívida pública, dos salários dos servidores, das aposentadorias, de benefícios como o auxílio maternidade e auxílio doença, das transferências que a Constituição define para estados e municípios, entre outras. Quando essas despesas obrigatórias aumentam muito, sobra pouco para fazer outros gastos que também são importantes para o desenvolvimento do país, como o financiamento de pesquisas científicas, a melhoria do ensino, a modernização de hospitais, a construção de estradas. Esses gastos, que são tão importantes, mas não são obrigatórios, têm um nome esquisito. São chamados pelos especialistas de despesas discricionárias. O que acontece com o nosso orçamento público é exatamente isso. Os gastos obrigatórios deixam pouca margem para as outras despesas, que são aquelas em que o governo pode decidir o que fazer. E aí fica como um cobertor curto. Se a gente esquenta a cabeça, esfria os pés. Se esquenta os pés, esfria a cabeça. Para aumentar esse cobertor, ou seja, para ampliar as despesas discricionárias e investir na infraestrutura do país, é importante calibrar bem as despesas obrigatórias e garantir a aplicação eficiente e eficaz dos recursos que sobram. Porque se isso não for feito, a alternativa que resta é cobrar mais imposto. Portanto, no orçamento público não existe mágica. Se algumas despesas não estão sendo feitas, é porque os recursos estão sendo direcionados para outros gastos ou podem não estar sendo bem aplicados. Cabe a nós acompanhar essas decisões. Muito bem. Acho que os vídeos são muito explicativos e, quem sabe, para o ano que vem, a gente tem um bom desenhista em Bertioga que ajude a gente a adaptar aí o que não é de Bertioga, né, que não é municipal. Mas acho que a mensagem é muito interessante. Esse ano de 2013, nós estamos pela primeira vez aqui em Bertioga discutindo ao mesmo tempo as três leis. Porque, normalmente, nos anos anteriores, há 4 anos atrás, por exemplo, nós discutimos PPA e LDO no primeiro semestre e a LOA no segundo semestre. Esse ano de 2013, estamos discutindo os três instrumentos do planejamento ao mesmo tempo. Então, isso é um volume muito grande de informação. É que eu não trouxe os processos, mas quem quiser consultar, está na Câmara à disposição. Quem tiver internet, pode acessar pela internet, pode baixar os projetos pela internet. Mas é um volume grande, são aproximadamente 1.500 páginas. São 4 processos, né? Então, é um volume grande de informação. Então, nós optamos por essa metodologia de passar na linguagem mais comum para nós aquilo que a gente precisa realmente entender, que é o funcionamento desse processo todo. Nós vimos que o PPA, o primeiro instrumento, ele é o que planeja o município durante 4 anos. Nós estamos fazendo agora para 2014, 15, 16 e 17. Então, o próximo prefeito, em 2017, ele já deverá executar algumas ações, alguns programas que serão definidos nesse ano. A LDO, ela pega uma parcela anual do PPA, faz algumas alterações e dá as diretrizes para a lei orçamentária. A lei orçamentária, por fim, é aquela que ela traz o detalhamento da despesa. Ela diz que, por exemplo, nessa escola vão ser gastos R$ 2.000 com pintura e R$ 3.000 com limpeza. Então, isso está na lei orçamentária. Aqui na tela, a gente tem uma definição sucinta do que são esses instrumentos. O planejamento orçamentário é ação obrigatória imposta ao governante por força da Constituição Federal e da Lei Complementar, que é a Lei de Responsabilidade Fiscal, 101/00. Ela é composta pelos três, PPA, LDO e LOA. O objetivo do planejamento é direcionar o administrador para o gerenciamento dos recursos públicos, atentando aos princípios fundamentais de eficiência, eficácia, economicidade e legalidade. Aqui vocês viram uma coisa interessante: não basta ser legal, tem que ser eficiente e eficaz, induzindo-o ao estabelecimento das metas prioritárias da sua administração e restringindo a execução de despesas limitadas à capacidade de arrecadação e endividamento do município.
vinculando dessa forma os gerenciamentos administrativos, orçamentários e financeiros voltados ao equilíbrio responsável das contas públicas. O que acontecia até 10 anos atrás, até 12 anos atrás, antes da Lei de Responsabilidade Fiscal? Os municípios eles se endividavam. Não existia essa responsabilidade, e o administrador público ele nem era penalizado quando ele, por exemplo, arrecadava 100 milhões e gastava 150 milhões. Então, de 2000 para cá, isso mudou muito. Então, permitiu que diversos municípios passassem a ter o seu orçamento de uma forma mais equilibrada, né? Então, vamos repetir que o PPA ele é um instrumento de planejamento orçamentário em que deve ser estabelecido os objetivos e as metas quadrienais da administração para as despesas de capital, que são os investimentos, as inversões financeiras, pagamento de dívidas e transferências de capital. E para despesas relativas aos programas de duração continuada, que é, por exemplo, a folha de pagamento, por exemplo, ela é de duração continuada. Eu sei que o ano que vem eu tenho que pagar o funcionalismo, em 2015 também. Quanto aos programas cujo desenvolvimento se restringe a um único exercício, serão contemplados exclusivamente na LDO. Mas nós podemos também colocar no PPA aqueles que não são de duração continuada, que foi a decisão que o município teve esse ano. Até o ano passado, o município ele colocava no PPA apenas aquilo que era investimento. Nesse ano de 2013 para 2014, já está sendo colocado também no PPA aquilo que é de despesa continuada, né? Em resumo, PPA é planejamento de 4 anos. É um plano de longo prazo, ultrapassou um exercício financeiro. É a soma de todos os programas de governo a serem executados em um período de 4 anos. A LDO ela tem como objetivo estabelecer diretrizes, prioridades e metas, orientando a elaboração da proposta orçamentária de cada exercício financeiro, formado pelos orçamentos fiscal, de investimento e da Seguridade Social, que no nosso caso é o BERTPREV. Deverá compatibilizar as políticas, objetivos e metas estabelecidas no PPA e as ações previstas nos orçamentos para a sua consecução, promovendo em prazo compatível um debate sobre a ligação e adequação das receitas e despesas e as prioridades orçamentárias. Aqui é o famoso cobertor curto, né? Nós temos que realmente equilibrar. A LDO é o planejamento tático, de vigência anual, planeja o rumo que a lei orçamentária deve tomar. A LDO ela orienta a lei orçamentária, por isso fica claro que deve ser elaborada antes da lei orçamentária. Por isso que a gente está discutindo agora na sequência, PPA, LDO e LOA. Obedecendo o que diz o PPA. Ou seja, a LDO ela faz o elo, ela faz a ligação entre o PPA e a Lei Orçamentária Anual. Por último, a Lei Orçamentária Anual ela é um instrumento de programação das ações que serão executadas. Aqui a gente já vai definir com especificidade, com detalhe, o que o município vai realmente executar no exercício. E viabiliza a concretização das situações planejadas no plano plurianual, de modo a transformá-las em realidade, obedecida à lei de diretrizes. Os critérios para a elaboração da LOA terão de ser necessariamente contidos na Constituição Federal, na Lei de Responsabilidade Fiscal e na Lei de Contabilidade Pública. Não se pode fazer de qualquer forma, nós temos regras a serem obedecidas. A LOA ela é conhecida como de curto prazo, porque ela, a periodicidade dela é de 1 ano. Então, nós podemos concluir que a soma dos programas de duração continuada forma o PPA, que não é um plano auto-executável. Ou seja, nem tudo que está no PPA, nós estamos falando já de 2017, nem tudo que está no PPA nós vamos executar, porque, obviamente, ele é para um exercício futuro. A LDO é elaborada no exercício financeiro, 2013, para vigorar no exercício financeiro seguinte, 2014. E ela vai definir como será feita a lei orçamentária anual. Enfim, a lei orçamentária é quem vai executar, ano após ano, os programas que são criados no PPA, com as diretrizes, com as orientações que a LDO determinou. O ELO entre PPA e LDO, e a LOA, desculpa, é a LDO. O módulo integrador entre o PPA, LDO e LOA é o programa de trabalho. Esse nome ele é muito importante, programa de trabalho. Nós vamos falar daqui a pouquinho sobre alguns programas de trabalho de Bertioga. Vocês verão que eles estão contidos tanto no PPA, tanto na LDO, tanto na LOA. O PPA cria os programas que deverão ser executados, a LDO especifica a cada ano os programas que deverão ser executados, e a Lei Orçamentária Anual ela
efetivamente executa esses programas com base nos valores que lhes são destinados. Falar um pouquinho sobre o PPA, LDO e a LOA. Então, aqui, esse é o projeto de lei da Lei Orçamentária Anual. Então, ele tem 268 páginas. Eu vou escolher aqui uma página, a página 44, para a gente ver como é que esses três instrumentos, como é que eles se relacionam. Então, lá no PPA, foi criado, por exemplo, esse código aqui, código 22, que é um programa chamado Manutenção do Fundo Social de Solidariedade. Lá no PPA foi dito que o total deste programa é de R$ 190 mil. Só que no PPA, ele não foi dito que é 190 mil para 2014. Ele foi dito que é 190 mil para 2014, exemplo, 200 mil para 2015, 220, 250 mil para 2017. Quando veio a LDO, ela separou esse programa. Ela pegou só a fatiazinha de 2014. E aqui na Lei Orçamentária Anual, nós estamos dizendo, repetindo esses valores. Se nós pegarmos um desses programas, para ver o detalhamento dele aqui na Lei Orçamentária, ele fica da seguinte forma. Então, esse programa, mais adiante. É muita coisa mesmo, gente, é muito número, viu? Vocês podem entrar no site da Câmara, baixar o projeto, pode ligar para nós, pode nos visitar para tirar qualquer dúvida. Então, vamos lá. Então, eu tenho aqui um programa, que era o programa 122, esse númerozinho aqui. Esse número, cada número desse aqui tem um significado, hein? 04 é função, depois é subfunção, depois programa 021, e aqui uma atividade. Essa atividade é reestruturação administrativa. Então, o que a Lei Orçamentária Anual vai dizer? Ela vai dizer o seguinte, olha, desses R$ 250 mil que está previsto, eu pretendo gastar 5 mil como material de consumo para manutenção de bens patrimoniais, mais 5 mil para serviços, 90 mil para obras e instalações e, enfim, 150 mil para aquisição de equipamentos e material permanente. E isso é feito com todos os programas que são criados. E o orçamento ele vai sendo desenvolvido dessa forma. Depois que a Câmara analisa o orçamento, podem ser propostas algumas emendas. Mas é preciso esclarecer que a Câmara ela tem um limite de alteração no orçamento. O orçamento, a gente diz que ele tem três fases. A fase de elaboração, que é feita na Prefeitura, onde são apresentadas propostas. Depois, a fase de discussão, que é essa que nós estamos na Câmara. E, enfim, a fase de execução, que é efetivamente em 2014, né? Onde o prefeito, o presidente da Câmara e o presidente do Bertiprev, eles vão dizer, olha, nós vamos gastar desta forma. Nós vamos comprar dessa forma. Os vereadores, eles podem apresentar algumas emendas ao orçamento, mas não são, não tem uma liberdade total. Ou seja, o orçamento desse ano ele é de R$ 403 milhões. Os vereadores, eles não podem alterar 403 milhões. Não pode mexer com despesa de pessoal, não pode mexer com serviço da dívida, né, despesas da dívida, e não pode se trabalhar também, não pode se alterar aqueles que são vinculados a convênios, a repasse de convênios. Então, o que nós imaginamos, né, Pacífico? A gente imaginou o seguinte, que nós queríamos ouvir da população em geral onde é que a população pretende que haja um investimento público. Então, nós preparamos um questionário,
para ser distribuído, para que vocês possam apontar no questionário quais são os desejos aqui da comunidade, aqui da localidade, e a gente possa, eventualmente, apresentar emendas nesse sentido. O Pacífico vai falar um pouquinho sobre esse questionário, Pacífico? Áudia, o Áudia é uma pessoa que conhece bastante, é um excelente técnico, principalmente em parte contábil, ele conhece muito bem. E vocês viram, gente, só para entender, que são muitos números, é uma linguagem técnica enorme, gigante. E qual foi uma maneira que a gente quisesse? Porque, para estar aqui, para vocês saírem das suas casas e virem aqui, tem que ter um valor. De fato, como vocês vão poder participar? Não é verdade, gente? Se a gente pedir ali, ó, vamos olhar, se olhar o PPA, a LDO e a LOA, a gente passaria aqui a noite toda e não teria solução. Então, às vezes, a gente precisa ir mais direto ao assunto. E naquele vídeo foi bem simples. O que, que é? Você organizar a sua casa, organizar a sua viagem. Todo mundo tem um salário e ele tem um fim, né? Inclusive, você escolhe. Bom, esse mês dá para mim no salão de beleza, esse mês não dá. No outro, dá para mim jogar uma bolinha e fazer um churrasquinho no final do jogo. De repente, nesse não dá. Só você vai vendo as prioridades de cada mês. E o dinheiro público é assim também. Tem que ter prioridades e metas. E essa lei, a lei, depois é aprovada por nós, vereadores, né? Para dizer, olha, isso aqui foi o que a prefeitura elaborou, a população opinou, e a gente tem limites, mas a gente pode também propor algumas alterações, algumas emendas. E nós, vereadores, junto com o corpo técnico da Câmara Municipal, estamos criando não só nessa... Não é a primeira vez na história que a Câmara vem até a população para discutir isso, mas é a primeira vez que a gente vai lançar um questionário. Um questionário bem simples, diferente de todo aquele mundo técnico que vocês estão vendo ali. E diz assim nesse questionário, vem o seu nome, audiência do PPA, LDO e LOA, que vai se tornar um documento oficial, e vem pedindo o nome de vocês, vou pedir já para distribuir para o pessoal, e a gente acompanha junto, é até melhor que o pessoal em mãos com material, a gente já vai acompanhando. Vamos distribuindo aí? Pode distribuir para o pessoal? Então você vai entender assim, que está lá pedindo o seu nome, o seu bairro, o seu e-mail e o seu telefone. Logo no cabeçalho está aí, ó, audiência, né? Entrega uma agradecer também aqui a presença de todos os amigos, inclusive Riba Zaidan, que está ajudando bastante. Aí, e hoje marcando presença também como cidadão aqui, obrigado. Pode entregar aí para o... Agradecer o Fernandinho, o Luiz Bluhu, toda a equipe técnica, os assessores, todos os amigos que estão participando. O doutor Francisco hoje também aqui junto com a gente. Enfim, todos os amigos que estão prestigiando. A Sandra, que está aqui hoje com a gente também, uma grande amiga, né? O Júlio, enfim, todos que estão participando, é bacana que a cidade, quem vive nela, somos nós. Então, olha lá, na sua opinião, qual investimento público é mais necessário na sua região? Se o prefeito pudesse te fazer essa pergunta, e você tem uma série de respostas aí, só que lembra que o cobertor é curto? Eu queria poder atender tudo, mas não dá, se eu tampar a cabeça, eu descobre o pé. Onde eu sinto mais frio? Na cabeça? Então, cobri a cabeça, depois o pé eu dou um jeito, eu ponho uma meia. A gente tem que ter escolhas. É claro, a gente gostaria que tudo fosse do bom e melhor, mas é finito, a receita é finita, nós temos que ter escolhas. E dentre aí, existem algumas situações que eu queria que vocês numerassem a partir do número 1, a prioridade que você acredita que é para o seu bairro, e se dentro do que você acredita que é prioridade, não tem essa questão, no última palavrinha está lá outros. E você diz para a gente qual é essa necessidade. Então, em cada bairro nós vamos analisar esse documento. Além de tudo isso, ainda você pode depois ter também acesso pelo site da Câmara ou na própria Câmara, no PPA, na LDO e na LOA. Por se falar de um instrumento muito grande, muito papel, você pode ir lá nos visitar e, dentre também a sua visita, até técnica, você pode depois também fazer a qualquer hora, não tem problema, né, Aldi? Pode qualquer hora, né, Aldi, pode levar lá uma opinião. Pode nos procurar lá, para se quiser tirar alguma dúvida, a gente está à disposição. E aí o que, que faz? Então vocês vão ver aí e vocês vão preencher. E eu só queria, enquanto vocês vão preenchendo, eu gostaria também que os vereadores... Ah, tá, nós já vamos abrir já para... tem um microfone, passa esse aqui. Passa para ela lá. Aldi, ela pode só tirar essa dúvida? Não, é que tem que ser registrado, porque é audiência. Pode.
Boa noite. Boa noite. Na verdade, eu só ia perguntar se está disponível também esse questionário onde você falou, na internet. Está sim. Tá? Tá. Qual é seu nome? Sou Andréa, professora aqui da unidade. Muito obrigado pela presença, Andréa, e pela participação. Alguém quer fazer algum outro, tirar alguma outra dúvida? Enquanto vocês vão, então, preenchendo, o Riba Zaidan também quer tirar uma dúvida aqui. Eu não quero tirar dúvida, eu quero acrescentar alguns pontos. Né? Legal. Eu sou economista, muitos anos trabalhei com orçamento também. Né? E, em primeiro lugar, quero parabenizar você, Pacífico, pela iniciativa. Essa iniciativa deveria ser do Poder Executivo, de discutir com a população, bairro a bairro, o que a população de cada bairro precisa. É o que você falou, o cobertor é curto, não dá para atender tudo. Mas alguma coisa deveria ser atendido. Mas desde que o poder público viesse fazer esse papel que você está fazendo, perguntando à população aqui do bairro de Vicente Carvalho quais são as suas principais necessidades e, dentro dessa peça orçamentária, aí, desse valor, desse bolo, aí, dizer se pode ou não atender na sua totalidade ou parcial, entendeu? A necessidade de cada bairro. Isso deveria, o orçamento, antes de ser mandado para a Câmara, deveria ser elaborado desse jeito. Tá? Você agora está fazendo o papel que o Poder Executivo deveria estar fazendo. A Câmara recebeu uma peça já elaborada. Como disse o áudio, vocês não podem mexer muito. Podem mexer um pouco dentro do que você, os vereadores, estão fazendo dessa audiência pública, colhendo algumas sugestões da comunidade, como é o caso hoje aqui de Vicente Carvalho, acho que amanhã vai ser feito no centro, ali no Espaço Cidadão, depois, semana que vem, lá no Rio da Praia, e assim sucessivamente. Isso é importante para nós, cidadãos, que eu contribuo. Eu ponho lá uma moedinha lá todo mês, lá no cofre da prefeitura. Pago meu carnê de IPTU, minha licença de funcionamento lá da rádio, do jornal, da TV. Tenho várias licenças, tenho várias empresas, e cada uma paga sua taxa lá, assim como eu pago das propriedades que eu tenho, meu imposto lá, entendeu? E eu quero discutir, eu quero opinar o que é bom para o meu bairro, onde eu moro, ali na Vila Itapanhaú. E assim como a população de Vicente Carvalho tem que opinar o que é prioridade para cá. Não dá para fazer tudo, mas tem que atender. É importante isso. Quero parabenizar a iniciativa de vocês aí, vereadores, na sua pessoa aí, viu, parceiro? Obrigado, Zaidan. E o nosso objetivo é esse. Depois de colhido aqui, estávamos conversando, o vereador Alecrim, o vereador Alemão, com os demais companheiros, nós vamos planilhar esse documento, né, Aldi? Será planilhar, vai ser feito uma planilha através da nossa equipe. Nós vamos procurar identificar as principais necessidades de cada localidade. Por isso que a gente pede que coloque a localidade, para que a gente possa depois fazer ter uma visão de Berchol como um todo, mas também do bairro e localidade. Oi, Lemão. Só para ilustrar, tem alguns questionários aqui que, de repente, vão ser questionados entre vocês mesmos. Isso daqui é uma necessidade conforme a característica de cada bairro. Eu até gostaria que o Aldi ele desse uma explanada em termos de percentual de cada pasta. Daí nós temos aqui abastecimento de água. Isso aqui é governo do Estado, né? Mas é uma coisa que a gente precisa saber qual a deficiência em cada local. Então, só para não... De repente, alguém pode chegar e falar para vocês, poxa, mas a água é de competência do governo do Estado, né? Mas é vocês que vão falar o que é mais carente no vosso bairro, como nos outros bairros que a gente está indo visitar logo mais um pouco. Então, Aldi, você poderia explanar para a gente o percentual de saúde, educação, segurança, serviços urbanos? Aquela planilha não dá para a gente ter uma noção, porque ela é muito técnica, secretário. Tem como você explanar mais ou menos em termos de percentual diante da valores e de receita, por favor? Dá para falar sobre isso, sim. Só fazendo
um complemento, o Alemão ele lembrou bem que algumas desses itens que nós listamos no questionário, eles são de investimento direto do Estado, como é o caso do abastecimento de água. Mas a nossa proposta é justamente descobrir essa carência para que os vereadores possam correr atrás mesmo. Segurança pública também é do Estado, é responsabilidade do Estado, mas o que se pretende é conhecer a real necessidade para que se, quando a gente fala no começo aí, estou sem o cabeçalho aqui, como é que está no começo, hein, Pacífico? É. Investimento público. A gente talvez tenha ampliado um pouquinho esse termo investimento público aqui, não é apenas investimento público financeiro, né? É um investimento de vontade também, de correr atrás para trazer os benefícios aí para a comunidade toda da cidade. Essa imagem que está no telão, ela fala da composição da receita do município de Bertioga nos grandes grupos. Nós temos um primeiro grande grupo, que é a receita corrente, no total de 321 milhões. Receita tributária, 120 milhões e 758 mil reais. Aqui na receita tributária, é aquilo que a gente chama de esforço próprio do município. É aqui nesse total que está o IPTU, TBI, ISS, ISS do comércio, ISS dos profissionais liberais, ISS de obras. Receita patrimonial são as aplicações financeiras que o município faz das suas receitas. E assim vai se compondo. Então, nós temos 403 milhões de receita total. Esses 403 milhões, nós podemos dividi-lo de algumas formas. Aqui no item 3, por órgão de administração, vocês vejam, dos 403 milhões, a prefeitura, o Poder Executivo, ele tem 339 milhões. Então, o orçamento da prefeitura, do município, o total do município, é 403, mas o Poder Executivo, desculpa, é 339, não 403. Porque 53 milhões é do Instituto de Previdência e 10 milhões e 900 é do Poder Legislativo. Uma outra forma de dividir as despesas é por função de governo. E por função de governo, às vezes a gente tem uma visão até melhor do que dividir por secretaria de governo. Porque, às vezes, alguma função ela está em mais de uma secretaria diferente. Então, nós observamos aqui que educação, a função educação, ela tem um total de 80 milhões e 505 mil reais, e corresponde aqui a praticamente 20% do orçamento total do município. Se nós pegarmos em relação ao da prefeitura, 80 milhões em relação a 340 milhões, vai dar aí 25%, né? Quase 25%. Ou seja, um em cada quatro reais a prefeitura de Bertioga vai gastar com a educação. E assim seguem os números. Eu vou preparar depois percentualmente para amanhã, para a audiência de amanhã, para que a gente possa identificar melhor. Aqui só temos os valores. Então, percentualmente, eu vou preparar ainda para a audiência de amanhã. E assim, esses números eles vão se apresentando. Eles podem ser divididos por programas, eles podem ser divididos por projetos. Deixa eu identificar para vocês a receita aqui. A receita com o imposto predial, 36 milhões de reais. Com o imposto territorial, 33 milhões. Com o imposto de renda retido do funcionalismo público, 7 milhões de reais. Né? E TBI, 22 milhões. O valor do TBI ele tem uma expressão muito grande em Bertioga, porque existe o mercado imobiliário de Bertioga, ele é muito aquecido, o ITBI ele é calculado em cima das vendas de imóveis. Então, por isso que ele tem esse valor elevado. O imposto sobre serviço, SSQN, 15 milhões. Agora, olha as taxas, né? 2 milhões, 1 milhão 800, que é para execução de obras. Mais uma vez, o mercado imobiliário aí contribuindo com o progresso do município. Deixa eu localizar aqui os royalties, que também é uma receita que se comenta muito. Deixa eu procurar mais rápido.
Olha aqui, R$ 49.841.000, ou seja, R$ 50 milhões. O município de Bertioga arrecada com os royalties. Todos nós estamos acompanhando aí a discussão que está tendo com relação à redistribuição dos royalties, e isso afetará a Bertioga diretamente. Esse valor vai cair substancialmente. É verdade. O Zaidan está fazendo o cálculo aqui da porcentagem. R$ 50 milhões em cima de 340, que é a receita da prefeitura. Então, você veja aqui, 15% da arrecadação do município, da despesa do município, 15% vai ser sustentada com os royalties. É um percentual que faz diferença, hein? R$ 50 milhões. Muito bem. E assim o orçamento vai sendo desenvolvido. Não sei se alguém tem alguma dúvida, já tem alguma pergunta que queira comentar conosco. Pessoal, fique bem à vontade, porque o importante é isso, a gente quer deixar da forma mais suave, mais participativa possível. Se alguém, às vezes, tem uma pergunta a fazer, de repente fica preocupado, será que minha pergunta é pertinente ou não? Toda pergunta é pertinente. É válido que a gente abra esse debate. Já vai chegar o micro. Eu não sei se a minha pergunta é pertinente, mas eu vou perguntar, porque eu estou coçando aqui. Quando se fala da habitação, quem é responsável por essa parte aqui? Seria o município ou seria o Estado? Olha, existem... Ambos têm suas responsabilidades. Hoje nós temos também uma secretaria que tem na sua pasta a habitação, e também existe o Estado, cada um pode contribuir. Eu vou te dar um exemplo próprio. Nós podemos desenvolver políticas públicas no município. Certo. Por exemplo, eu tenho obrigado e quero que a gente trabalhe a regularização fundiária. Não deixa de ser um assunto de habitação. Podemos também produzir políticas públicas para a construção. Se o município tiver poder de investimento para tanto, se ele tiver condições, ele pode fazer esse tipo de trabalho. Porém, hoje também existe o Estado. Aqui nós temos aqui no próprio bairro, né, Vicente Carvalho, uma grande obra de convênio entre Estado e município, com contrapartida, que é esse trabalho do CDHU. Então, assim, ambos têm responsabilidade. Eu até... Quer Aldi comentar alguma coisa? Não sei se eu respondi claramente, Fernandinho, é isso mesmo? Acho que, de uma forma bem simples, os dois têm que ter o seu compromisso. Todos têm poder para tratar desse assunto, né? E, continuando a minha pergunta, quem fiscaliza essas obras que são feitas na cidade? Porque eu tenho uma dúvida cruel. Eu entrei no empreendimento e entrei... A Caixa Econômica está na jogada, tem empresas na jogada, e eu não sei de quem que eu vou buscar, de quem que eu vou recorrer, porque eu sei que a prefeitura tem a parte dela de estar fiscalizando essas obras para não estar tendo vícios, né? Então, a gente assim fica... sem saber o que fazer. Eu gostaria de dar um esclarecimento. Para você, o nome é? Ivete, eu sei o empreendimento que você está falando aqui do Zé Senhor ali, né? E esses dias eu chamei o superintendente da Caixa Econômica Federal, o Zé Paulo Amorim, que é o responsável por esse empreendimento, por parte aí do como é o nome da empresa? Geoteto. E a Caixa está tentando regularizar isso daí. Que a Caixa entrou aí pensando que a documentação tivesse tudo em ordem, mas não estava, tinha umas pendências ambientais aí, e a Caixa está tentando regularizar. A Caixa chamou para si a responsabilidade, porque ela é envolvida, a Caixa Econômica Federal está envolvida nesse assunto, viu, Pacífico? E ela, o interesse dela é resolver isso daí, porque muita gente entrou aí, como é o seu caso, porque tinha uma entidade séria por trás, que é a Caixa Econômica Federal, que não é uma entidade que não dá chapéu em ninguém. Essa é a verdade, para ser muito claro. Então, a Caixa está solucionando isso daí. É questão de tempo que o superintendente da Caixa Econômica Federal falou para mim ali na emissora, numa entrevista que eu fiz com ele.
Eu só queria acrescentar, até cumprimentar o seu Luiz aí, ele responde pela Cooperativa Municipal de Habitação, e essa cooperativa ela também pode operar com um fundo municipal, aquele fundo é do leasing, né? Ele pode ser adotado, eu estive fazendo um levantamento, ele pode também estar sendo adotado como fundo municipal para que a gente possa estar pondo essa companhia municipal de habitação para que ela venha a interceder naquelas áreas de litígio. E que provavelmente daqui para frente vai... Bom, meu bairro é dessa forma, é do seu Luiz e vários outros bairros aí, Chacras Vista Linda, Boracéia, toda a cidade ela tem em alguns pontos tem litígio, que são essas áreas de ocupação. Então, são valores também que a gente pode estar captando, colocando nesse fundo para que a cooperativa municipal ela possa desenvolver. Agora, nas práticas da Caixa Econômica Federal, ela, quando ela vai fazer a entrega do imóvel, ela tem um engenheiro de competência que acompanha. E a prefeitura, quando for entregue essa obra, ela também ela passa a vistoriar em conjunto com a Caixa. Da UABITS. Então, por conta disso, o aval final ele vem por parte da prefeitura. Mas o Zaidan ele foi feliz na maneira de apresentar a questão. Realmente tem uma pequena irregularidade. Eu acho que até não é questão da regularização do imóvel. Parece que alguma coisa ambiental aí que implicou. Mas é coisa que tem como ser resolvida. É que nós estamos conversando aqui, a prefeitura ela tem que autorizar a obra. Então, lá no começo, a prefeitura autorizou. O que aconteceu a partir daí entre o empreendedor e o mutuário, né, entre a pessoa que adquiriu aquele imóvel ali, são questões que realmente têm que ser descobertas e têm que ser discutidas. A prefeitura, eu não sei exatamente, a prefeitura está acompanhando esse caso, mas o caminho é se dirigir lá à Secretaria de Habitação para perguntar, para conversar, para saber em que pé está. Eu separei aqui um número, olha só que interessante. Ó. Recursos de outros governos para fins de infraestrutura urbana, R$55.760.000. É? A gente estava falando de habitação, aí caiu esse número aqui. Esse número ele é para infraestrutura urbana, não exatamente... Obtenção de recursos através de convênios ou financiamentos do governo federal e estadual. Então, o município receberá esse recurso para aplicar em infraestrutura urbana. Prevê que vai receber. Lembrou bem, prevê que vai receber, né? Prevê que vai receber. Então, por exemplo, esse recurso é um recurso que a Câmara não pode remanejar, porque ele é um recurso previsto de outras fontes. Então, a Câmara não pode direcionar despesa para, exemplo, para a educação, que teria sustentação com recurso próprio, confiando num recurso que não é próprio, que é esse aqui. Então, aí volta aquilo que nós conversamos agora há pouco sobre a limitação que os vereadores têm de alterar o orçamento. Existe a condição? Existe. Mas o momento, digamos assim, mais adequado é realmente na elaboração da proposta. Por isso, mais uma vez, a importância do questionário que nós estamos distribuindo. Né? A professora perguntou se está disponibilizado na internet. Está sim, o questionário pode ser replicado, pode ser reimpresso, pode ser distribuído e depois encaminhar para nós lá na Câmara. Né? A gente vai receber e vai planilhar tudo para realmente identificar a necessidade da cidade como um todo e de cada localidade, de cada bairro. Né? Só tecer aqui uma opinião minha, e até para amparar ela na pergunta dela, para não ficar muito vago, que de repente para chegar no ponto final. Do meu ponto de vista, e a Secretaria de Habitação tem responsabilidade, sim, sobre esse empreendimento, porque existe um documento que é chamado de alvará, para uma obra funcionar tem que ter um alvará e tem que ter um acompanhamento. Então, tem que ter, sim, e você tem todo o direito de procurar a Secretaria de Habitação e exigir qualquer tipo de esclarecimento que você tenha. E nós estamos também à disposição, quanto Câmara Municipal, para, caso preciso, lhe orientar e lhe acompanhar para isso, tá bom? O que a gente tem comentado aqui, bastante, é importante, porque a gente está iniciando, é o que o Zaidan falou, é um modelo, a gente pode, é a primeira vez que está acontecendo isso, pode ser que a gente possa elaborar, aperfeiçoar, o aperfeiçoamento, ele é contínuo, a atualização é contínua,
Sempre a gente vai poder aprimorar, mas a força de vontade, ela surge de um momento, no primeiro momento, da vontade política, do querer fazer. Aqui, e hoje o que vocês estão aqui defrontando, o que está de frente de vocês, é um querer fazer. Podemos errar, podemos encerrar, mas não podemos se estar prevaricando com a sociedade e não ouvir. E esse documento, por mais simples que seja, por não conter números e tanta tecnologia, ser um papel simples, mas ele tem uma grande importância, que é a vontade do povo, é a opinião popular que está em questão aqui. Quando você assinalou ali o número 1, número 2, número 3, é isso que mais me interessa, no meu ponto de vista, por uma sociedade, é entender o que, de fato, a comunidade está precisando. Quem mora aqui, quem vive no bairro, quem vai numa padaria, quem vai na farmácia, quem vai na escola, quem usa o serviço público. É ali que você vai demonstrar, através daqueles números, de uma forma muito simples, que muitas das vezes, com tanta tecnologia, não conseguimos alcançar. É você saber, de fato, o que é a vontade popular, o que necessita. E aí a gente vai entender. Se pegar ali aqueles papéis, eu tenho certeza que você vai ter conflito. Poxa, ele colocou o número 1 aqui na creche, outro não, colocou o número 1 na melhoria da rua, o outro colocou o número 1, ok, mas a gente tem que chegar no denominador. E aí, será então vamos quantificar, vamos saber qual é a maioria, o que a maioria necessita? É claro que o aperfeiçoamento vem aí também, resolver um de cada vez, até o ponto de tentar resolver todos. Mas hoje o papel da Câmara Municipal é esse, é de estar estreando um novo modelo, que é o que o Aldi disse aqui. Nem tudo a gente vai poder fazer, vai poder mudar, mas só de ter a vontade de iniciar, e vocês estão fazendo parte dessa estreia, que eu tenho certeza que é um grande ganho para a comunidade. O vereador Alecrim está falando aqui, ele vai até falar que é importante, você está falando, Alecrim, o pessoal marcar ali o xizinho, é o povo que vai ter oportunidade de dizer, não é a gente que vai dizer, se para esse bairro que está faltando é A, B ou C, são vocês, quem mora, quem vive. Entendeu? Eu costumo dizer, para falar se o transporte público é bom ou não, só pode dizer quem fica num ponto ônibus esperando. Quem está de carro não pode opinar com clareza. Só quem fica num ponto, às vezes quando tem um ponto. Então, vamos saber, é saber da população. Isso não é contra e nem para ser a favor, é para ver uma discussão de fato e juntos, executivo e legislativo, cumprir o seu papel, que é trabalhar e servir a população. Então, a gente gostaria até que se alguém quiser mais fazer algum tipo de pergunta, alguém mais quiser conversar, falar com a gente, fica à vontade. Que é isso que é legal, o pessoal vai quebrando o gelo, né? Dá a impressão, será que eu vou perguntar? Pergunta. Se a gente não souber responder, depois responde outra hora também, marca. Oi, boa noite. Eu moro na rua Tibriçá. É o seguinte, lá nós necessitamos de esgoto, que o esgoto vive na rua, e também o ex-prefeito deu o documento para nós, em que agora não veio o IPTU. Como é que a gente deve fazer? Seu nome, Bigode? José Carlos. José Carlos. Veja bem, na questão do esgoto, falta, se eu não me engano, 60 metros para ligar na rede principal. Isso. Já foi trabalho meu... Acho que vários trabalhos meus que já foi feito pedido. Realmente existe a preocupação de assoreamento daquela rede e acabar perdendo toda ela. Né? Na CAI que o Ivan, o vereador Ivan, fez, está inserido o pedido para conhecimento da Sabesp para que ela venha a tomar conta daquilo lá. Na questão da documentação e da questão tributária de vocês, o então prefeito, ele fez uso do Estatuto da Cidade, tá? Foi o que pôde regularizar algumas áreas de ocupação que estavam em áreas públicas do município. Eu não sei te falar o porquê disso, mas entrou um projeto de lei que nós aprovamos agora, que mesmo que venha a ser tributado, creio eu que perante o valor do imóvel, ele venha a ter a isenção do mesmo. Tá? Nós temos uma pessoa aqui que hoje trabalha no Executivo, que é o Luiz Bluhu, e ele trabalha muito nessa área de ocupação, também ligado a essas áreas que ainda precisam de regularização, e ele pode participar com a gente. Bom, boa noite a todos.
É muito importante esse trabalho e eu parabenizo a Câmara e do gabinete o que a gente tem acompanhado nesse processo. O Jardim Albatroz, na realidade, ele tem toda uma história, tá certo? E essa história, nós estamos numa cidade com 23 anos e a gente tem muitas heranças do passado que antecede a Bertioga. Então, nós somos, vamos dizer assim, a gente vem, né, de Santos. E o que acontece? O Jardim Albatroz é um loteamento ainda irregular. A sua área, a Rua Tibiriçá, ali era uma área que era uma área de preservação, era uma área verde destinada dentro do loteamento. Ocorre que toda essa necessidade, esses caminhos que ocorreram, ali houve um assentamento, onde você está. É um assentamento precário, considerado, mas vocês tiveram o CDRU, que é a concessão de direito de uso, né? Então, o que acontece? Essa concessão foi dada, ela é oficial, tá certo? E, na realidade, tem toda uma tramitação. Como o loteamento ainda está irregular, tá certo? A administração, eu precisaria entrar em maiores detalhes, ainda ela não fez o cadastramento, né, para o lançamento de IPTU. Pelo Estatuto da Cidade, agora, o município pode fazer. Agora, o IPTU ele não dá o direito de posse. Na realidade, o IPTU é um tributo, como foi colocado aqui, por conta de tudo aquilo que a gente se utiliza dentro do município, o lixo, uma série de coisas, está certo? Então, o IPTU ele poderá existir, mas o que está acontecendo agora, saiu um provimento chamado Provimento 21, e esse provimento está dando um caminho para que essa administração possa, né, trazer a regularização fundiária do local. Então, todo o Albatroz, ou seja, tudo que tem ali, existe lançamento no outro pedaço ali, tá certo? Tem o IPTU, mas o pessoal não tem a escritura definitiva, né? As escrituras que o pessoal conseguiu foi através de mandatos judiciais. Então, aí o juiz autorizou. Agora, esse não é o caminho. O caminho, efetivamente, é um caminho que é o chamado regularização fundiária, onde hoje a corregedoria vem trabalhando, e no 21 ela atualizou de tal forma que os cartórios de registro de imóveis vão acatar uma decisão da prefeitura como um órgão maior, que até então, pelas transcrições, por uma série de caminhos, e obedecendo a lei 6766, e agora com essa lei, que muitas vezes você tem assentamentos de interesse social, você tem caminhos para poder fazer essa regularização. Então, veja bem, é longo, ele pode até ser, mas já tem uma luz no fim do túnel para essa regularização. Quanto aos lançamentos, eu acho que é de interesse da administração, porque você viu, o cobertor é curto, precisa de arrecadação. E essa arrecadação, e acho que a gente está aqui discutindo isso. Tá? Como sugestão, eu acho que a gente poderia colocar uns números macros, tá certo? Com relação à educação, saúde, tudo, acho que já foi comentado, até para o pessoal ter uma ideia percentual de onde está indo o dinheiro. Então, por exemplo, hoje, a gente tem a saúde como um caminho, né, que mostra o que está sendo feito. De repente, a saúde tem tanto por conta de um padrão que já existe, que é a saúde, é a vida. Agora, de repente, está sendo prejudicado um outro, né, que pode ser aquilo que vai vir na escala. Mas eu acho que tem caminhos, eu acho que está um momento que todos têm que se entender que a cidade precisa crescer. E eu acho que vocês estão de parabéns pelo trabalho, porque acho que esse é o caminho para o desenvolvimento. Não sei se eu respondi a tua pergunta. Obrigado, Luiz. E, assim, eu gostaria das duas perguntas que foram feitas, porque nós também chegamos no horário aqui, nós vamos registrá-las oficialmente. Eu gostaria, inclusive, quer fazer mais uma pergunta? Então, nós vamos para a última e depois a gente já passa. Rapidinho. Aqui. Eu só queria saber se tem algum projeto relacionado a asfalto na Manuel Gágio e aqui na Epifânio Batista. Porque uma das causas das faltas dos alunos, principalmente, é por conta das chuvas. E daí eles não atravessam porque vem na lama, enfim. Também não é certeza ainda, mas saiu no boletim há uns 4 meses atrás, que da Manuel Gágio
da Rio Santos para Anchieta seria asfaltado. E, entre aspas, há uma tratativa entre o prefeito, junto com a Sabesp e a Codesp, de fazer essa outra parte junto com essas outras entradas. Ainda não está 100% certo esse trabalho, mas tanto o governo municipal, tanto a Câmara, junto com esses empreendimentos, para que a gente faça essas entradas do bairro. Sim, deixa eu só lembrar, gente, que essa audiência, como ela trata especificamente do PPA, da LDO e LOA, muitas das vezes, nós, por sermos da Câmara Municipal, vocês podem perceber que a pergunta de vocês deveria ser todas voltadas ao Executivo, à técnica do Executivo, né? Então, a gente está se esforçando para poder esclarecer alguma coisa, porém, eu acho que é bastante pertinente, quem quiser, no encerramento aqui, registrar o nome e e-mail de vocês, e nós vamos encaminhar para o Poder Executivo para que ele possa, de uma forma oficial, esclarecer essas dúvidas também. Em relação, por exemplo, ao IPTU, para você ter ele, você tem que dar entrada na sala do contribuinte pedindo a inscrição do IPTU. É assim que funciona. Você dá a entrada e depois você vai ver se vai ser deferido ou não e o porquê ou não. Porém, esse é um trâmite que eu sei que é normal. Então, mas nós podemos também, além de mostrar o esforço aqui na tentativa da resposta, e para não cometer nenhum tipo de equívoco, porque quem pode responder de fato, porque são perguntas pertinentes ao Executivo, é o próprio Poder Executivo. Então, nós teremos essa vontade de registrar isso oficialmente, até no término já está gravado, porém, pegar todos os contatos para que a gente possa enviar essas respostas também de forma oficial. E só para complementar... Desculpa, professora. E só para complementar também a pergunta da outra professora, aí é que está a questão da união entre o Executivo e o Legislativo, é para isso que essas audiências estão sendo executadas. A gente está respondendo algumas perguntas do Executivo, apesar de ter representantes do governo aqui, mas que nós, vereadores, também estamos aptos a responder a essas perguntas na medida do possível. Eu gostaria de fazer uma pergunta referente à educação. Não sei se é pertinente também, mas nós, educadores, a gente tem uma grande dificuldade em estar encaminhando a criança com dificuldade especial para ter um diagnóstico, para ter um respaldo desses profissionais. Então, o que a gente tem mais hoje dificuldade na educação é isso, é esse diagnóstico dos alunos. Então, a gente encaminha um aluno e o aluno volta vazio, sem nada, sem nenhum respaldo do profissional, porque na cidade tem essa dificuldade, né? Não sei falar precisamente, mas assim, a gente está com poucos profissionais nessa área. Então, essa é a nossa grande dificuldade hoje em diagnosticar um aluno. Olha, foi pertinente, porque nós podemos entender que isso é uma... Você está indicando para que o Legislativo envie para a Secretaria de Educação, que você pede que seja feito um trabalho em relação à criança especial. Nós sabemos que hoje foi feito já um levantamento, a professora Karen, tive contato com ela, fez um levantamento surpreendente, um número, inclusive, bastante até assustador quando você fala de atendimento. Hoje, com essa legislação que pediu que as crianças especiais adentrassem a sala de aula, o número é muito grande. E nós sabemos que, aí você vê, uma legislação vem e determina. E será que nós temos condições de cumprir? Então, assim, hoje, inclusive, eu tive uma indicação da minha própria autoria, foi pedir que se contratasse uma empresa que oferecesse essa mão de obra especializada. Porque a gente tem que entender que tem coisa que é de curto, médio e longo prazo. Para curto prazo, a gente não entende, porque o próprio poder público, sendo legalista, ele tem que obedecer à burocracia, que se abrir um concurso e tudo. Existe um tempo para que isso aconteça. Então, existem medidas que você tem que tomar para curto, médio e longo prazo. Em relação a isso, nós entendemos e podemos também oficializar a Secretaria de Educação que uma das preocupações e uma das indicações feitas pelo público presente é isso, o respaldo diagnóstico e atendimento à criança especial. Posso fazer uma colocação? É bem pertinente o que a professora está falando, que a gente está numa audiência pública aqui de orçamento. E isso envolve a área de educação.
Eu acho que essas sugestões que estão sendo dadas deveriam entrar aí. Olha, precisa contratar mais professores, tem a dificuldade de levar um aluno e verificar na conta aí, na ficha da educação, se isso consta aí para o atendimento, se tem essa despesa destinada para o atendimento. Eu acho que está bem na hora do Poder Legislativo fazer essas anotações e levar ao Executivo, porque, afinal de contas, quem vai aprovar o orçamento é o Poder Legislativo. Quer dizer, lógico, respeitado os limites de remanejamento dentro das pastas. Mas essas sugestões aqui são bem pertinentes. Ó, na educação está previsto isso? Não está, mas ó, nós escutamos naquela audiência que existe a necessidade, então vamos ver o que pode ser feito. Eu acho que isso é importante, a colocação delas, viu, parceiro? Não, é verdade, é o que eu falei. Dá pra, isso foi uma pergunta que acabou virando uma indicação, que a gente transformou ela para indicação. Inclusive, o áudio já registrou aqui, para que a gente possa já enviar como uma proposta. A audiência pública serve para isso. Isso que é legal. A população dá opinião, e é importante que a gente entenda isso. Inclusive, o áudio... Não tenho. Aqui não tem, como ver. Então, mas nós já vamos até pedir para o pessoal da assessoria aqui já oficializar também por escrito, tá? Pega ela já deixa oficializado por escrito essa indicação também. Pacífico, demais, eu penso assim, que o que nós estamos conversando hoje aqui está sendo muito produtivo, porque se nós formos parar para falar sobre cada númerozinho desse que está aqui, sobre cada significado, nós vamos passar aqui a noite inteira e talvez não seja tão produtivo como está sendo. Né? O que nós queremos, além de explicar a formalidade do processo, que esse ano é mais complexo do que nos anos anteriores, porque nós estamos com os três simultaneamente, PPL, DO e LOA, o que nós queremos, o que a Câmara deseja, é realmente conhecer a carência, a necessidade de cada comunidade, para que possa, sim, fazer aí as alterações que for possível dentro do orçamento. Se possível, forem. Inclusive, até como da professora também, todas as perguntas eu quero, porque pode entrar como indicação a dela também, que ela está propondo que a Manuel Gajo, né, e a Epifânio Batista aqui, elas sejam pavimentadas. É uma indicação. É para isso que serve a audiência pública. É simples assim. O povo opina, a gente registra e indica ao Executivo. A gente só pediria que fizesse mesmo por escrito, tá? Se não tiver tempo de fazer hoje, pode fazer em casa e levar na Câmara para nós. Porque são muitos temas e a gente não consegue, obviamente, guardar tudo e com a riqueza de detalhes com que vocês estão colocando. Então, por favor, façam por escrito para nós. Tá, Aldi, só colocando, quero só endossar, viu, Alecrim, porque nessa reunião com a Codesp, eu estava presente lá com o presidente da Codesp, o Renato Baco, e o prefeito formalizou o pedido para que a Codesp e formalizou a Sabesp para que os três em conjunto, Prefeitura, Codesp e Sabesp, executasse a Manuel Gajo daqui da Rio Santos até o Porto de Itatinga. Tá? Isso foi formalizado. Eu estava presente nessa reunião lá na presidência da Codesp. Importante isso daí. Já saindo do foco também dos nossos temas, Aidan, eu não poderia te dar com precisão, nem para a professora, essa resposta, porque foi de uma indicação que nós fizemos em plenário na Câmara e foi até o Executivo falar com o prefeito Mauro Orlandini, e ele, de pronto atendimento, ele falou assim: olha, que nós estamos numa tratativa e provavelmente vai ser executado isso daí junto com esses três órgãos daqui do município, desde o Porto até a Anchieta. Então, como... da Rio Santos até a Anchieta. Da Rio Santos até a praia está dentro daquele pacote de 25 milhões. Então, isso, é isso mesmo. Bom, a gente agradece a todos presentes hoje aqui. Foi muito proveitoso e gostaria muito de que em outras audiências também a população tivesse mais presente
e que comente com seus vizinhos, comente com cada um o motivo dessas audiências, para que nós possamos ter mais forças também junto com o Executivo e o Legislativo, para que nós possamos estar numa cidade melhor como essa nossa Bertioga. Bom, gente, eu acho que foi muito bacana, né, a vinda de vocês, né, os representantes do Executivo Municipal, né, a pessoa do seu Luiz, quem mais está aqui, Fernandinho, né, as pessoas que viabilizaram isso, os assessores, a comunicação, o Zaidan, né, um prazer enorme tê-lo junto conosco. Bom, você sempre esteve com a gente, né, é uma enciclopédia. O que me chamou a atenção foi justamente a fala das duas educadoras. A gente fala em inclusão, é meio preocupante, porque eu imagino vocês com pessoas que precisam ter a oportunidade de ter um convívio com outras pessoas que não têm nenhum tipo de deficiência. E, ao mesmo tempo, vocês conseguirem administrar uma aula, uma vez que, de repente, esse aluno acaba tirando de vocês a oportunidade de estarem ensinando os outros. Realmente, o município ele precisa criar uma política, uma ferramenta para que possa se identificar, até por conta de que muitos, às vezes, têm alguma particularidade que a gente não consegue visualizar por conta de não ser um profissional capacitado para tanto. Mas foi muito importante as colocações que vocês fizeram em relação à educação, à inclusão, e realmente o nosso município ele precisa de profissionais e uma oportunidade para que essas pessoas possam vir a fazer parte dessa inclusão, uma vez que elas estejam um pouco mais preparadas, que também precisa um pouco de preparo, de psicólogo, de alguma coisa nessa área, que prepare essa criança para que ela possa ter um convívio saudável e não venha a sofrer esse bullying, né, que o pessoal fala, né? Então, eu só queria dizer que vocês foram muito, muito felizes na colocação de vocês aí em relação à questão da inclusão. Aos demais, uma boa noite para todos vocês, e esse questionário aqui é muito importante, aquele que vai dar as diretrizes para o Legislativo poder estar trabalhando com o Executivo na questão de trazer o que é uma necessidade, a vontade e os anseios de cada munícipe em seus respectivos bairros. Boa noite a todos. Agradeço a presença de todos e repito o que disse no começo, que é uma satisfação muito grande estar aqui para a gente conversar sobre esses assuntos que são tão importantes para todos nós. Nos colocamos, tanto eu quanto a minha equipe lá na Câmara, à disposição de todos para tirar dúvidas, para ouvir, e tanto na internet, desculpa, pessoalmente ou na internet, quem tiver condição de acessar, está disponível lá todos os projetos. Boa noite, obrigado. O senhor secretário, o senhor me perdoe, eu acabei não incluindo o senhor nos agradecimentos. Não precisa, Alemão, que é isso. Não precisa. Não, precisa sim. O Aldo é uma pessoa que tem um vasto conhecimento nessa área e sempre tem nos assessorado, nos orientado, né? Você chega num lugar, você acaba não tendo conhecimento das coisas, né? E ele sempre, de uma forma tranquila, acaba tirando todas as dúvidas que a gente tem, né? E não é só o profissional, a pessoa agradável que você é. Obrigado, Aldo. Bom, eu confirmo para vocês que hoje eu vou para minha casa muito feliz. Como legislador desse município e parte de um grupo de 9 vereadores, aqueles que aqui não estão, estão em outra missão, representando também os senhores, então merece tanto valor quanto nós, que dispõe também do seu tempo. A toda a equipe, o Aldi, a Câmara Municipal, a equipe técnica que nos acompanhou aqui. E por que eu digo que eu vou muito feliz para casa hoje? Porque um número praticamente reduzido de pessoas, mas de qualidade. Nessa vida, você pode passar por essa terra e, de repente, não praticar um tipo de esporte, de repente, não comer um tipo de comida, mas você não encerra a sua presença nessa vida sem ter conhecido um professor. Professor é importante na vida da gente, seja na escola ou não. Professor, às vezes, vem através de pai, vem através de uma religião,
O professor é aquele que contribui com você, com algum, de alguma forma. E hoje nós tivemos esse exemplo bem prático aqui. Pessoas que têm um envolvimento e que nos fazem refletir, levamos essa lição para casa. Então, e hoje, com os amigos que vieram, seja do Poder Executivo, seja da comunicação, seja os munícipes, eu estou muito feliz, que foi um momento pequeno, mas produtivo, e mostra que quando a gente tem um esforço de tentar esclarecer o que é cada siglinha que compõe um poder público, as pessoas podem participar e conseguem participar. Basta a gente ter essa vontade de distribuir a informação. E nunca sintam-se acanhados em achar que vocês não conhecem. Nós também estamos se atualizando todos os dias. Nós aprendemos a todo momento. E muitas das vezes você sabe muito mais do que nós, tem mais informações do que nós. E cada momento, eu costumo dizer que a manicure vai dar aula para qualquer advogado quando se falar de unhas. E um advogado nem sempre vai poder, né, explanar tão bem quanto um chefe de cozinha fala da gastronomia. Cada macaco no seu galho. E quando todos eles se unem, podem contribuir de uma forma muito importante para o município. E vocês contribuíram hoje para o nosso. Seja de qualquer que for a sua participação. Quietinho, ouvindo, fazendo perguntas, mas foi importante. A gente está feliz. Que é a primeira, vamos voltando a lembrar, que é a primeira vez que essa audiência para discutir isso vem no bairro, e hoje vamos levar um questionário feito pelo povo. Foi o povo que respondeu esse questionário, não fomos nós. Então, que Deus abençoe a todos, porque Ele que é o mantenedor desse mundo, e sem Ele não somos nada. E muito obrigado pela presença de vocês, e assim encerramos a nossa primeira audiência, e convidamos a todos para participarem amanhã também no Espaço Cidadão, até porque pode não estar no seu bairro ou na sua região, mas está na sua cidade. A nossa cidade é composta por bairros, e um problema de um outro setor um dia pode ser o seu. Basta você mudar de bairro. Então, participe. A cidade é importante, que todos nós possamos construir a cidade dos nossos sonhos. E sonhar nunca é demais. Boa noite. A primeira audiência pública sobre PPA, LDO e LOA reuniu mais de 30 pessoas na EMEIF Gisfredo Santini, Vicente de Carvalho 2. A participação dos moradores foi muito produtiva. Uma professora da própria unidade destacou problemas de inclusão de alunos especiais nas salas de aula. A grande dificuldade do professor hoje é esse diagnóstico das dificuldades de aprendizagem. Então, você encaminha o aluno para o médico e o profissional não te manda a resposta que você precisa. Então, você fica ali com aquele aluno tendo dificuldade e você fica meio que sem saber o que fazer, porque você não tem essa resposta dos profissionais, né? Como, o que você achou dessa primeira audiência pública? Foi produtiva? Eu achei muito produtiva, até porque eu acho que tem que ser feito um trabalho intensivo com a população para eles estarem vendo a importância dessas reuniões, né? De estarem opinando, de estarem sabendo quais são esses planos, né? Os orçamentos da cidade. Então é muito importante que as pessoas participem dessas reuniões. Foi um privilégio e um prazer estar em Vicente de Carvalho 2, no bairro onde eu tive mais votação, onde o bairro que me elegeu. E hoje, com essa audiência pública, nós provamos para que o povo de Vicente de Carvalho 2 tivesse consciência do que foi discutido. Eu contei ali, tinha mais ou menos umas 35 pessoas, uns 35 familiares aqui de Vicente de Carvalho 2, e foi muito positivo, foi muito produtivo a nossa audiência hoje aqui em Vicente de Carvalho 2. Expectativa para a próxima? A expectativa aumenta, né? Com certeza. As perguntas foram muito pertinentes, as perguntas foram ótimas. A gente vai continuar fazendo questionário. Vem a somar com o questionário que a gente já tem lá na Câmara e tudo. Então, a expectativa é de que esse quantidade de gente dobre e venha só somar para que a gente venha a engrandecer a nossa cidade. É uma experiência nova, né? Porque a Câmara ela nunca foi ao encontro da população, né? Isso é uma coisa nova, foi maravilhoso, bacana, né? A população presente. A gente veio fazer uma exposição, né? de cada área e acabamos vendo que a população, de uma certa forma, ela mesmo não entendendo, né, todos esses números, né, que são, aliás, todas essas fichas que estão distribuídas entre as pastas, mas as perguntas deles e as colocações da população foi muito pertinente. Quando fala de arruamento, quando fala de serviços urbanos, quando fala de educação, as educadoras que estiveram aí na colocação delas na questão
da inclusão, né, da pessoa que tem alguma deficiência, eu acho que é uma coisa muito séria para a gente rever, para deixar, criar uma nova pasta, uma nova ficha dentro da pasta da educação, uma outra até dentro da saúde, para que haja essa integração e a pessoa que seja especial, ela venha ter um atendimento psicológico, uma avaliação, né, e uma orientação para o educador, porque ele vai ficar sobrecarregado uma vez que ele tem que lecionar, né, e cuidar da pessoa especial. Então, eu acho que a pessoa que é especial, ela tem o direito da inclusão, mas ela precisa ter uma atenção também do profissional de competência para que ele possa ser avaliado se ele pode ou não. Essa é uma das coisas que foram discutidas e que, felizmente, muito sabiamente, essas educadoras colocaram. Ademais, eu acho que a população, quando ela participa, ela acaba dando para o legislador um norte daquilo que é o bairro dele, das necessidades que tem, a deficiência, enfim. E a gente consegue, dessa forma, ter um raio-x melhor do que vem a ser as problemáticas do nosso município e, assim, conseguir formatar um documento que venha atender os anseios e as necessidades da população no todo. Olha, também a primeira audiência que eu participo com o presidente da COF. O objetivo dos 9 vereadores, eu sempre falo em nome dos 9 vereadores, porque por mais que eu esteja ocupando a presidência da COF, é uma vontade de todos eles, de envolver a população, da participação da comunidade, o que é legal. Nós saímos da Câmara Municipal, estamos vindo para a frente do povo. E passamos sempre um vídeo simples antes, mostrando o que essas siglas representam, o que é o PPA, o Plano Plurianual, o que é a Lei de Diretrizes Orçamentárias, LDO, o que é a LOA. É importante que a população primeiro entenda o que isso significa, para depois participar. E assim validar, de fato, esse instrumento de democrático, que é a audiência pública. Porque a partir do momento que o pessoal entendeu o que está discutindo, eles vão ter condições de participar. Porque é bastante formação técnica, mas o nosso objetivo é traduzir de forma popular, simples. Foi distribuído um questionário aqui com uma linguagem bem simples para que a população pudesse opinar o que ela acredita que de fato pode ajudar no seu bairro, falta para a sua cidade, e tem sido muito legal. O pessoal participou, a primeira foi hoje, acredito que atingiu a expectativa. Eu, pelo menos, saí muito satisfeito com a participação. Houve discussão, houve troca de ideias, e isso é salutar. É importante, não só para a democracia, como para o ganho popular, para o próprio município. Então, hoje eu tenho certeza que foi uma audiência muito legal e a gente convida você que não teve oportunidade de estar aqui, né? Teremos nesta quinta-feira no Espaço Cidadão, você é o nosso convidado a participar de mais uma audiência pública que trata do Plano Plurianual, da Lei de Diretrizes Orçamentárias e a LOA. Participe, dê sua opinião e venha contribuir para o desenvolvimento da sua cidade.